E na série de entrevistas que estamos apresentando aqui no jornal UEL FM Notícias sobre a cultura da paz, hoje a conversa é com a juíza Cláudia Catafesta, responsável pela justiça restaurativa em Londrina. Para ela, trata-se de uma ferramenta para construir uma sociedade mais justa, humanizada e solidária. Na avaliação da magistrada, a justiça restaurativa materializa a cultura da paz ao promover a resolução de conflitos de maneira bastante efetiva. Em entrevista a Patrícia Zanin, a juíza começa com um exemplo concreto da ação do Núcleo da Justiça Restaurativa. Nós tivemos um caso na terceira vara de família. O pai de uma menina de 9 anos procurou o Poder Judiciário para estabelecer visitas em relação à filha. E aí, conhecendo a história, a juíza entrou em contato então com essas pessoas e percebeu que o pai, na verdade, quando era adolescente, acabou tendo um relacionamento com a mãe da criança, e ele era muito jovem, ela também, e ele acabou se ausentando e não assumiu a sua responsabilidade como pai. Então ela foi criada por um padrasto, com a ajuda da família, mas ele nunca a procurou. E ele decidiu procurar contato com essa criança, com essa menina de 9 anos, através do Poder Judiciário. Direito pela lei ele tem, ele é o genitor, mas fazer com que essa aproximação ocorra sem traumas ia ser muito difícil. Foi oferecido também o processo restaurativo para eles, para que essa forma de que acontecesse essas visitas fosse pactuada entre eles. E num primeiro momento a própria mãe e os avós da criança disseram que não queriam contato com ele. Também referiram muita dor em relação ao abandono e disseram que não desejariam esse momento. E refletindo mais, passado um tempo, eles aceitaram e o processo restaurativo ocorreu então com o pai, a mãe, os avós e as pessoas que eram importantes na vida dessas pessoas. E eles puderam expressar de uma forma muito respeitosa a dor que isso causou na vida dessas famílias, né? O quanto esse abandono trouxe de consequências, mas pensando muito no futuro. Não de mágoas, mas pensando em algo positivo. E eles chegaram no final desse círculo e definiram então que as visitas ocorreriam de forma quinzenal, que teriam acompanhamento de um profissional aqui do fórum num primeiro momento, mas a família tirou aquele escudo que impedia de tanta mágoa que aquele ato causou lá atrás e que ainda trazia muita dor. Cláudia Catafesta. Então a gente considera que foi um caso de muito sucesso, né? A decisão judicial seria igual, mas a forma de cumprimento, a efetividade desse acordo é que é impressionante. Né? Sempre com a intervenção de um facilitador. A justiça não tem condições de fazer isso de uma forma mais efetiva? O processo judicial ele tem alguns caminhos que impedem, por vezes, né? Existe muita cultura do litígio, é uma cultura de um ganhar e outro perder. Isso é muito comum, isso também existe dentro do meio acadêmico, isso é do processo judicial em si. Dialogar a respeito de assuntos difíceis não é uma cultura que nós temos, né? As pessoas, quando enfrentam situações difíceis e não conseguem resolver, elas geralmente delegam para um terceiro, que é o Poder Judiciário, que é, né, são outras pessoas. Isso a gente vê na escola, por vezes, e não é uma crítica à escola, mas é uma construção, de que uma indisciplina, por vezes, é tratada com acionamento do Conselho Tutelar, um ato infracional, o que no passado talvez fosse uma indisciplina, hoje é considerado ato infracional, já se chama patrulha escolar, e a coisa judicializa e passa para a mão de terceiros, quando poderia ser resolvida entre as pessoas que estão diretamente afetadas por aquela situação. Então, essa família não teria condições, sozinha, de resolver isso, mas e também não precisariam procurar o judiciário se essa cultura fosse algo mais comum. Mas procurando o judiciário disse não, nós não vamos resolver e oferecemos para vocês uma possibilidade de vocês resolverem sozinhos, com a ajuda de técnicas, né? Então é esse o sentido maior da justiça restaurativa, né? É retirar de um terceiro a possibilidade de decidir algo que é das pessoas. O conflito é delas, a solução também deve nascer a partir delas. Esse é o sentido maior. Como é que é feito esse treinamento? As intervenções desse facilitador, desse mediador, que horas falar, que horas calar? Eu imagino que o time, né, o tempo de sentir o diálogo, como é que isso é feito na prática?
E é muito legal porque não tem essa, não é uma mediação, né? A gente trabalha o círculo, como o nome fala mesmo, as pessoas ficam sentadas em roda, elas usam da palavra uma por vez. E isso elas concordam, elas aceitam que seja dessa forma. Então não existe troca de acusações, não existe desrespeito. O processo só acontece se ele é voluntário, então se as pessoas aderem e concordam que sejam dessa forma. Então elas conseguem falar uma por vez das coisas mais difíceis que elas têm que falar, e o outro, as outras pessoas que estão na roda, 5 ou 6 pessoas, elas só ficam escutando. Não existe intervenção, né? O facilitador, que não é um mediador, ele é uma pessoa habilitada a conduzir esse processo, e ele não precisa ter uma formação específica, ele só faz com que a técnica aconteça. A técnica que nós utilizamos é construída por uma americana chamada Kay Pranes, e ela desenvolveu esse círculo restaurativo. São 8 etapas entre iniciar e terminar, né? E todas têm um sentido, e o círculo só se diz completo quando ele começou, atingiu todas as etapas e foi até o final. Ainda que o acordo construído seja, nós não conseguimos resolver isso hoje. Isso é um acordo. E aí nós podemos voltar no outro dia para resolver novamente. Tem círculos que eles se dividem em vários dias, né? Porque naquele momento não foi possível, e a gente retoma isso quando as pessoas se sentem mais seguras. Então não existe troca, não é como numa audiência ou como numa outra situação em que as pessoas podem falar simultaneamente. Não. No círculo elas só vão falar. Aí utiliza-se, a gente chama, um objeto da palavra. Então, um por vez, então vamos imaginar 10 pessoas envolvidas nessa prática, no sentido horário, cada uma de uma vez vai falar. O facilitador vai ter a função de planejar todo esse círculo, que é algo que demanda conhecimento e demanda experiência, e vai fazer perguntas que façam com que as pessoas tragam coisas que são essenciais e importantes para esse processo acontecer. Perguntas empáticas, perguntas sobre valores, né, o que, que as pessoas carregam dentro de si que é muito importante. E a gente vai percebendo na prática, e também com essa vivência de círculo, que independente se eu sou o algoz, se eu sou o autor de um crime ou se eu sou a vítima, se eu sou quem aciona o judiciário ou se eu sou quem é acionado, nós carregamos valores iguais, que por um momento foi perdido em algum ponto, né? Então isso que é o mais valoroso, é uma humanização muito grande da solução dos conflitos, né? Não como uma acusação em que um perde, um ganha, mas como algo que realmente vai lá e trabalha com as relações, que foram rompidas por um vínculo. E no direito de família isso é muito evidente. Cláudia Catafesta. Que são pessoas que já tiveram muito afeto, que decidiram unir suas vidas por um objetivo maior, né? Que era o amor, que era o afeto, que era o carinho. E por um conflito, por uma mágoa, por uma traição, por qualquer motivo, isso foi rompido. E aí a solução não acontece porque as pessoas não ultrapassam essa barreira. E o círculo tem proporcionado histórias maravilhosas, assim, de resgate de pessoas que foram, que viviam nessa mágoa, né? Que viviam tristes e viviam depressivas porque não conseguiam ultrapassar essa barreira. Agora, eu imagino também que deva ser um exercício muito interessante, árduo também, eu imagino, para quem participa de um círculo, que demanda a capacidade de escuta do outro. Você poder se conter e esperar o outro concluir o raciocínio, né? Numa sociedade que a gente às vezes está querendo muito mais falar do que ouvir, eu imagino a maturidade, o desprendimento dessas pessoas que topam entrar num círculo como esse. E os relatos de quem participa são exatamente esses. Eu não imaginei que eu conseguiria ficar 3 horas sem o meu celular. Eu não imaginei que eu ia ficar 3 horas e não ia querer atacar a pessoa que está na minha frente. O círculo tem todas essas etapas porque, primeiro, prioriza-se um tempo muito grande em fazer conexões. Então, a gente faz uma conexão. Conexão no sentido de deixar essas pessoas ali, que estão naquele momento, interligadas entre si. Então, o mundo fora do círculo, ali naquele momento, não importa, né? Tanto que as pessoas nem mexem nas suas bolsas para pegar celular, né? Apesar de a gente não impedir, mas cria-se uma conexão e as pessoas estão interessadas em resolver algo. Então elas definitivamente sentam para esse propósito. Não é como participar de um ato formal e obrigatório, que é uma audiência judicial, em que por vezes a pessoa vem só porque foi convocada e não tem o mínimo interesse em resolver, né? Ou quer resolver, mas não quer ceder, enfim. Nesse momento ali a gente trabalha com a humanização, então é... Para tratar dessa questão da visita, eu preciso dizer para aquele pai que me magoou muito ele ter abandonado a minha filha, se eu sou a mãe. E para o pai tem que dizer, não, eu me afastei da minha filha porque eu imaginei que vocês nunca fossem me perdoar pelo que eu fiz. Quando essas duas pessoas falaram isso, as barreiras caem e a possibilidade... E não precisam se amar, não precisam se relacionar, mas precisam se respeitar, porque tem, especialmente nesse caso, algo em comum, que é uma filha, né?
Então é muito mágico, é muito bom. Doutora, e como é que vocês estão trabalhando, assim, níveis culturais, níveis sociais, das experiências que estão sendo realizadas aqui em Londrina? Qual é o perfil das pessoas que estão sendo acolhidas nos círculos que o Núcleo de Articulação da Justiça Restaurativa tem promovido aqui na cidade? São as mais diversas, né? Nós temos muitos casos envolvendo aqui a vara da infância, né? Que envolvem atos infracionais, e o público é um pouco mais vulnerável, então nós temos daqui dessa demanda pessoas de muita vulnerabilidade. Cláudia Catafesta. Mas desses casos de vara civil e vara de família, são pessoas de classe social média ou classe alta, já tivemos casos assim, mas são pessoas que aceitam essa, orientadas sobre o que vai acontecer, se dispõem a trabalhar o conflito de uma outra forma, que da forma que já foi tentado não foi possível, né? Mas a gente tem focado muito, não só, eu estou falando nas questões judiciais, que não é o nosso objetivo principal. Nosso objetivo principal com essa metodologia é promover, engajar-nos com o Compaz e Londrina Paziana, para promover cultura de paz em Londrina. Então, a escola para nós é o nosso celeiro, é onde a gente mais aposta. Promover, então, naquele ambiente, que é o primeiro ambiente de convívio e de relações e de conflitos, que as crianças saibam e apresentem possibilidade de resolver situações de uma outra forma, que não com violência, que não com punição, que não com castigo, mas sim com construção conjunta, com coletivo. A juíza da 2ª Vara da Infância e Juventude de Londrina, Cláudia Catafesta. Ela é responsável pelo Núcleo de Articulação da Justiça Restaurativa de Londrina. Duas escolas participam de um projeto piloto da metodologia: o Colégio Estadual Acácio Leite Machado, na Zona Oeste, e a Escola Municipal Zumbi dos Palmares, no União da Vitória, Zona Sul. Desde agosto do ano passado, quando começou a atuação do Núcleo em Londrina, foram realizados 49 círculos de sensibilização com a comunidade, especialmente para que se conheça a justiça restaurativa. Além desses círculos, existem 20 casos judiciais encaminhados para a restaurativa. O núcleo promove grupo de estudo mensal com embasamento teórico para quem quer conhecer a metodologia. O próximo será no dia 15 de outubro, no Fórum. Outra atribuição do núcleo é a formação de facilitadores. O primeiro curso foi realizado no final do ano passado e amanhã terminam mais dois cursos. Com isso, Londrina passa a ter 75 pessoas aptas a realizar os círculos da justiça restaurativa. UEL FM Notícia.